Ligar pra ela, ela vem aqui, curtir, jogar uma sinuca, mas não amanhecer, né? Eu vou botar o outro aqui junto, tá? Vinha aqui, vou virar pra baixo também, já vai dar boa. Show de bola. Pô, parceira pra caralho. Tô com o fim, né? Eu... Só cuidado com o ano lá. Ô, o negócio é emprestar a vaga pra ele te dar, tirar aquela... Nem pensar, é muito trampa, tem que puxar a mangueira lá de trás aqui pra ver, ligar na tomada aqui, pegar a rabinha. Se eu tiver essa vaca, fica com ele lá, se quiser. Não, mas deixa agora. Ah, deixa eu ficar com ele agora. Eita! Carol, vocês estão fazendo armadilha aí, ó. Quem? Os caras estão fazendo armadilha aí. Cara, isso aí vai dar. A gente pegou a alavanca em cima do taco, cara. Abaixo do taco. Estão jogando de duplo, eles? Aí
gente. Aí, esse joguinho aí, ó. Johnny, velhinho. Cenzão na seca. Pra quem não conhece a história de Davi e Golias, estão olhando agora. Falou que não ia matar a bola, como se eu fosse atirar nela.